Fala, galera boa! Como é que tá aí, galera? Tudo certo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Hans Joseph. Pra quem não me conhece, eu sou o próprio Hans Joseph. Vamos para mais um vídeo acelerado, galera. Para alegria de muitos, para tristeza de muitos, mais um videozinho acelerado. Eu tô refazendo um açude, galera. Podem ver aí, tá vendo? Aí é um açude, foi um dia um açudezinho pequeno. Eu desmanchei a taipa velha lá, ó. Agora eu tô por dentro acertando para poder andar com a máquina por dentro, para vir refazendo o açude. Dando uma acertada aí. Aí eu vou vir cortando e jogando pro lado e refazendo a taipa. Não é um açude muito grande. Agora eu tô cortando e jogando ali. Pra dar sequência mais um serviço. Colocar algumas músicas de fundo para não ficar tão mudo o vídeo, como sempre, né? A galera que assiste meus vídeos diariamente aí já sabe qual é o procedimento. Tentei gravar todo esse serviço aí. Eu gastei em torno de 3 horas e meia, eu acho, nesse serviço aí. Não chegou a 3 horas e meia, mas a minha câmera uma hora acabou a bateria, porque na real ela já não estava toda carregada, né? Aí eu comecei logo de manhã o serviço. Aí deu memória cheia também. Então vai ter algumas partes aí no meio que estão cortadas. É que eu tive que dar uma parada para poder recarregar a câmera, limpar a memória um pouco. Mas vai dar para pegar praticamente o serviço todo. E mostrei também o serviço pronto, né, no final. Para quem quer ver o serviço pronto, já vai direto no final do vídeo aí e já consegue ver. Certo, galera? Vou soltar uma música aí. Daqui a pouco eu já volto. Stay up in love. You're making me stronger. Stay up in love. You're making me stronger.
I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
this empty town. I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the boring sea. You meant the world to me. E aí galera, já se inscreveram? Quem não é inscrito, se inscreveu, deixou aquele like top. Eu sei que vocês são top, galera. Os inscritos mais top do YouTube estão aqui. Galera, eu tô finalizando já. Não deu para pegar bem o finalzinho, porque como eu falei, a câmera acabou a bateria. Aí eu já tô finalizando. Depois eu filmei o serviço pronto. Isso aí, rapaziada, ó. Não tem muito segredo, ó. Aí espalhei a taipa.
dei uma batida boa com a esteira, dei um acabamento, pronto, finalizei o serviço. Então tá, rapaziada, e é isso aí então. Vou deixar vocês aí com o finalzinho do vídeo. Já vai entrar no ar já o finalzinho. Mais um açude pronto. Fazia tempo que não fazia um açudezinho assim numa terra vermelha. Então tá, galera. Fui. Tá pronto, ó. Galera, desculpa aí que eu não consegui gravar todo. A câmera acabou a bateria, deu memória cheia. Mas tá pronto o servicinho. Um açudezinho. Mais ou menos aí de uns 10 por 20. Isso aí, rapaziada. Serviço pronto, tá aí. Vamos ali agora fazer um outro serviço. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, não é inscrito, se inscreva. Um abraço, capixaba, e tudo de bom.